Sejam bem-vindos! As tempestades de meteoros são chuvas de meteoros que proporcionam mais de 1000 meteoros por hora. Para medir a intensidade de uma chuva de meteoros, os astrônomos usam a taxa horária zenital, ou THZ, que é o número de meteoros que um observador pode ver no pico da atividade de uma chuva. Uma chuva de meteoros fraca produz cerca de 2 a 10 meteoros por hora. Já grandes fluxos ultrapassam a 10 meteoros por hora e pode ter uma THZ de cerca de 100 meteoros. Mas muito ocasionalmente, o número de meteoros chega a milhares por hora. Tais eventos são chamados de tempestades de meteoros. Observe que uma tempestade de meteoros não dura dias. Esses surtos são visíveis apenas por um curto período, geralmente várias horas ou menos. As tempestades de meteoros acontecem quando a Terra passa por aquelas partes do caminho de um cometa que são muito ricas em detritos remanescentes. Enquanto viaja pelo espaço, um cometa deixa para trás uma trilha de detritos que a órbita da Terra atravessa de tempos em tempos. Quando isso acontece, pequenas partes da poeira cósmica entram na atmosfera da Terra e queimam, resultando em raios brilhantes de luz no céu, os chamados meteoros. Dependendo da densidade dos detritos, isso resulta em uma chuva de meteoros ou tempestade de meteoros. Tempestades de meteoros são inconsistentes. Devido a tal inconsistência, tempestades de meteoros são difíceis de se prever. A diferença entre chuva de meteoros e tempestade está em que uma chuva de meteoros proporciona de uma a várias centenas de meteoros por hora durante o seu pico. Durante uma tempestade de meteoros, esse número aumenta em mais de 1000. Então, basicamente, a tempestade de meteoros é uma chuva de meteoros mais abundante. Portanto, as tempestades de meteoros são chuvas de meteoros prolíficas que proporcionam mais de 1000 meteoros por hora. Elas não podem ser previstas com precisão. Então você precisa acompanhar as últimas notícias sobre observação das estrelas para não perder. Yeah,